Fala pessoal, tudo bem? Vamos entender a situação. O que que aconteceu? O jornal O Globo, aproveitando que hoje era Dia dos Pais, pegou e pôs na manchete que o pai do Bolsonaro estava exercendo a função de médico ilegalmente, entendeu? E eu acho que isso é uma pouca vergonha, porque não tem nenhum respeito pelo falecido. Se o pai do Bolsonaro morreu, por que que vocês ainda ficam atacando ele? Por que vocês não atacam direto o Bolsonaro? Entendeu? Tipo assim, eu não vou falar que o Bolsonaro é um santo, porque eu não sei o que está nos bastidores. Mas até agora ninguém conseguiu me provar que ele roubou, que ele fez alguma coisa desonesta lá. Tudo que eu vi até agora que ele fez ou que ele tem, os imóveis que ele tem, entendeu? Os auxílios que ele tem é tudo coisa que está dentro da lei. Não tem nada, ele não tem nada fora da lei, pelo que eu vi, né? Eu não vou vestir a camisa e falar assim, ah, não sei o quê, Bolsonaro é o melhor. É o melhor entre os outros que eu vi, entendeu? Mas eu não sei o que que tem além disso, né? Mas eu espero que ele seja honesto, sim, porque meu voto já é dele. Eu vou votar nele, porque ele tem mostrado ser o melhor até agora. Mas eu queria falar o seguinte: vocês devem respeitar os falecidos de pessoas. O que que eu quero dizer? Se uma pessoa perdeu o pai, ou a mãe, ou a avó, algum parente, você, se possível, nem toca no assunto. Deixa quieto, não fala nada, entendeu? E pior ainda, nunca use isso como argumento para poder bater de frente com alguém, entendeu? Se uma coisa que você deve ter respeito é o luto, porque uma coisa é você debater com argumentos fortes, outra coisa é você querer ferir o coração, entendeu? E se o Bolsonaro entra em depressão aí, ele fica triste por causa que você falou mal do pai dele, e aí? Você entendeu? Você não vai estar fazendo mal para ele na política, você vai estar fazendo mal para a vida dele, entendeu? Então faz o seguinte: não difama a pessoa falando do parente falecido dele, não. Fala dele, entendeu? E não fala com os outros, fala diretamente com ele, entendeu? Ah, em falar indiretamente com ele, é aquele tal de Boulos, eu nem sei o nome do cara porque eu nunca tinha ouvido falar nesse cara. Ele apareceu assim para poder concorrer à presidência. Ele fala até um pouco parecido com Lula, né? É o seguinte: ele usou o tempo de debate dele para poder ficar atacando o Bolsonaro lá no debate da Band. E é o seguinte: eu percebi que esse cara, ele tá quase que estampado na cara dele que ele é desonesto. Você entendeu? Porque, tipo assim, quando a pessoa fica usando muito argumento para poder ofender a outra, você já vê que ela não é uma boa pessoa. Porque uma boa pessoa, ela se justifica pelas obras dela, pelas atitudes dela. Tipo assim, eu sei que eu não estou fazendo nada de errado. Então eu não preciso ficar te atacando para poder falar que eu sou mais santo que você. Você entendeu? Eu não sei se vocês estão entendendo minha lógica aí, mas quem voltar o vídeo aí e ouvir de novo vai entender. É o seguinte, também tinha aquele tal, um cara lá que ficava: glórias a Deus, glórias ao nome do Senhor. Ó, primeiro, você não tá na igreja, você tá no debate político, entendeu? Claro que toda honra e toda glória é devida a Deus, entendeu? Ele é o nosso Deus, ele habita no céu, entendeu? Ele é Pai de Jesus Cristo que deu a vida por nós. Mas você tem que saber separar política e religião. Você entendeu? Você não pode ficar usando o nome de Deus aí na política para poder ganhar voto, não. Você deve conquistar as pessoas aí no meio político com a sua honestidade. Por que o Bolsonaro conquistou a gente? Ele conquistou meu voto. Entendeu? Porque ele tem sido honesto, ele tem se mostrado honesto. Você entendeu? Ninguém conseguiu provar nada de errado a respeito dele. O pessoal taxa ele de homofóbico, de racista, de isso e daquilo, daquilo outro, mas é porque fica tentando tirar a palavra da boca dele, entendeu? Mas ele nunca falou que odeia negro, ele nunca falou que odeia homossexual,
Entendeu? Ele fala o pensamento dele, as opiniões dele, que ele tem a respeito de um assunto. Mas ele nunca ofendeu alguém diretamente. Depois você pesquisa aí. Bolsonaro fala com preconceito contra homossexual. Você não vai achar, entendeu? Você vai achar até homossexual que é contra homossexual, mas você não vai achar o Bolsonaro falando contra o homossexual. Mas é o seguinte, essa é a minha opinião. Eu não sei se ele é um santo, porque o Lula, na época que o Lula estava aí para ser eleito, o Lula parecia ser a pessoa mais maravilhosa do mundo. Para mim, o Lula era um herói. Entendeu? Na minha opinião, o Lula era um herói, e agora eu ver que isso aconteceu com ele foi preso, entendeu? Por causa de desonestidade, tipo assim, me tirou a esperança política, entendeu? Eu vou votar no Bolsonaro assim, porque é o único que tem, entendeu? E eu espero que ele seja honesto. Eu espero que ele seja honesto, porque senão eu vou estar jogando meu voto fora e jogando o país mais pro buraco que ele já tá, né? Então eu espero que o voto de vocês seja consciente. Um abraço, um beijo. Que Deus abençoe.